Esquerda, índio, camisa 5 do Aço, pé em cima da bola, abre na esquerda, domina índio. Camisa 5 do ITZ, time do ITZ trabalha mais uma, vem índio. Balança o corpo. E olha o time do ITZ, oportunidade de gol, vai sair, olha o gol. Gol! Igor Silva. ITZ Esporte, o Camaleão. Lançamento aqui do meio do Igor. Entre a defesa do Beck. A bola sobrava mais uma vez ali pro Jaime, artilheiro do time do Imperatriz, que já recupera. Perdeu agora pro jogador, que é o João. Entrega até o Índio. Sofreu falta ali. O experiente jogador da equipe do Camaleão. Tentou trabalhar ali com o Luiz Bahia. Já retoma o time do Imperatriz. Rapidamente o Iltinho. Tentou ali o lançamento na ponta esquerda para o Filipinho. Ele chegou na cobertura, foi o Índio. Abriu na direita, dominou ali o Guilherme novamente, Rodolfo Júnior trabalha no setor de meio campo, e aí a falta. Montes, domina o zagueirão na perna direita, olha, o PZ agora tem dificuldade, e bateu, encontrou Índio, perna direita, ele vira, para o Rafael Onofre, que ultrapassa a linha que divide o gramado, trabalha na ponta. A marcação chega lá em cima do jogador, talvez que perde mais o lance. Olha o ITZ tocando bola, gostando do jogo, vai vencendo em velocidade, acompanha lá o Paulo Ricardo e faz a falta. Chegou fazendo a falta lá.